Jornada Milionária: tudo que você precisa saber para ganhar dinheiro no automático. Como é que eu faço? Pergunta muito simples. Eu sei que <laughs> é... não vai perguntar como ficar rico, sacanagem. essa. Eu não ia. É. Mas como é que faço para ficar rico agora? <laughs> Se você puder, eu ia perguntar outra um coisa. Pouco mais fácil, né? Eu ia perguntar outra coisa. Caramba. Tem é... uma, mas assim, em poucas palavras, a impressão que eu tenho me, me ajuda. Uhum. Todo o dinheiro que eu ganhei, eu não sou um cara absolutamente assim, posso fazer o que eu quiser o tempo inteiro a qualquer momento. Uhum. Uh, mas todo o dinheiro que eu ganhei foi trabalhando. Uhum. Entendeu? Essa coisa de ficar confiando muito no que, que vai render, no que, que não vai render, eu sou, eu sempre falo para a mulher que mexe no meu dinheiro, eu falo assim: ó, eu só não quero perder. Uhum. Porque o dinheiro é do meu trabalho e as oportunidades que eu gero com a minha criatividade. Uhum. Mas essa é a melhor maneira de ficar rico? Não. <laughs> com certeza não é cara não é porque assim ó, uma coisa que precisa deixar claro investir uh. não enriquece investir não enriquece tá. tá vai ter gente agora que vai falar ah, você tá maluco é claro que enriquece né? e sim existe uma exceção e para essas pessoas que são a exceção uh. o investimento pode enriquecer tá? mas a via de regra ele não enriquece o dinheiro ele multiplica o patrimônio que você construiu que veio do trabalho Tá, então, assim, de uma forma geral, quando você trabalha, você agrega algum valor por teoria. Quando você agrega algum valor, você geralmente ganha uma parte desse valor de volta. Okay. É um dinheiro que vai entrar na sua conta, seja por salário, por lucro, de alguma forma vai entrar na sua conta. Isso é o que você ganha. Você tem o que você gasta e você tem que gerenciar isso através de suas finanças pessoais. A diferença entre uma parte do que você agrega de valor que entra na sua conta e o que você gasta para sobreviver e manter a sua família é o que você vai usar para investir. E o investimento vai multiplicar isso. E aí que você vai ficar rico? Não. Mas, mas então daqui... o que você falou que o trabalho não deixa rico? Não, nem o não. investimento deixa rico. O que, que deixa rico, pronto? <laughs> Eu disse que investir não deixa rico. Investir, ele acelera o processo ah. para você chegar lá. O que requer é você. Ganhar dinheiro. Mas então, você concorda comigo? Eu te perguntei, trabalhar, Para minha teoria é que o trabalho enriquece. Sim. Você perguntou não, se investir deixa rico? Não, eu perguntei se não, trabalhar. Eu tô deixa viajando? Rico. É. Eu tô viajando, Kaique? Não. Tô? Tá bom, então ganhar dinheiro deixa rico. É, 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 exatamente. Então, eu te, é o que eu te falei. para mim, não é o investimento que vai te deixar rico. É o trabalho. Tem razão. Então, sim, o investimento não deixa rico. É o trabalho. Ou seja, eu podia estar dando curso desta merda e <laughs> ganhando um puta dinheiro. Mas, com certeza, com certeza, sim. Como é que eu faço? Pergunta muito simples. Eu sei que não vai perguntar como ficar rico, sacanagem. essa. Eu não ia, mas é. como é que faz para ficar rico? Eu ia, eu ia perguntar outra um coisa. coisa, mais fácil, né? Eu ia perguntar outra coisa. Caramba. Tem é... uma, mas assim, em poucas palavras, a impressão que eu tenho me, me ajuda. Uhum. Todo o dinheiro que eu ganhei, eu não sou um cara absolutamente assim que posso fazer o que eu quiser o tempo inteiro a qualquer momento. Uhum. Uh, mas todo o dinheiro que eu ganhei foi trabalhando. Uhum. entendeu essa coisa de ficar confiando muito no que, que vai render no que, que não vai render eu sou eu sempre falo para mulher que mexe no meu dinheiro eu falo assim ó, eu só não quero perder uhum. porque o dinheiro é do meu trabalho e as oportunidades que eu gero com a minha criatividade uhum. mas essa é a melhor maneira de ficar rico não <risos> <risos> com certeza não é cara não é porque assim ó, uma coisa que precisa deixar claro investir uh. não enriquece investir não enriquece tá. tá vai ter gente agora que vai falar ah, você tá maluco é claro que enriquece né e sim existe uma exceção e para essas pessoas que são a exceção uh. o investimento pode enriquecer tá? mas a via de regra ele não enriquece o dinheiro ele multiplica o patrimônio que você construiu que veio do trabalho tá? então assim de uma forma geral quando você trabalha você agrega algum valor por teoria. Quando você agrega algum valor, você geralmente ganha uma parte desse valor de volta. Okay. É um dinheiro que vai entrar na sua conta, seja por salário, por lucro, de alguma forma entrar na sua conta. Isso é o que você ganha. Você tem o que você gasta. Isso tem que gerenciar isso através de suas finanças pessoais. A diferença entre uma parte do que você agrega de valor que entra na sua conta e o que você gasta para sobreviver, manter a sua família, é o que você vai usar para investir e o investimento vai multiplicar isso e aí que você vai ficar rico não mas, mas então daqui... o que você falou que o trabalho não deixa rico não, nem o não. investimento deixa rico o que, que deixa rico pronto? <laughs> eu disse que investir não deixa rico investir ele acelera o processo oh. para você chegar lá o que requer é você ganhar dinheiro. Mas então você concorda comigo, eu te perguntei trabalhar para minha teoria é que o trabalho enriquece. Sim, você perguntou não, se investir, deixa rico. Não, eu perguntei se não, trabalhar. Não, eu tô viajando. É. Eu tô viajando, Kaique. Não, tô. Tá bom, então ganhar dinheiro deixa rico. É, é, exatamente. É, então eu te, é o que eu te falei, para mim não é o investimento que vai te deixar rico, é o trabalho. Tem razão. Então sim, o investimento não deixa rico, é o trabalho. Ou seja, eu podia estar dando curso desta merda, <laughs> ganhando um puta dinheiro. Com certeza, com certeza sim. <laughs> Eu é ia perguntar outra um coisa. Eu né? é perguntar outra coisa. Caramba. Tem é... uma, mas assim, em poucas palavras, a impressão que eu tenho me, me ajuda. Uhum. Todo o dinheiro que eu ganhei, eu não sou um cara absolutamente assim, posso fazer o que eu quiser o tempo inteiro a qualquer momento. Uhum. Uh, mas todo o dinheiro que eu ganhei foi trabalhando. Uhum. Entendeu? essa coisa de ficar confiando muito no que, que vai render no que, que não vai render eu sou eu sempre falo para a mulher que mexe no meu dinheiro eu falo assim ó eu só não quero perder uhum. porque o dinheiro é do meu trabalho e as oportunidades que eu gero com a minha criatividade uhum. mas essa é a melhor maneira de ficar rico não <risos> <risos> com certeza não é cara não é porque assim ó uma coisa que precisa deixar claro investir é. não enriquece investir não enriquece tá, tá? Vai ter gente agora que vai falar, ah, você tá maluco, é claro que enriquece, né? E sim, existe uma exceção. E para essas pessoas que são a exceção, uh. o investimento pode enriquecer, tá? Mas a via de regra ele não enriquece. O dinheiro ele multiplica o patrimônio que você construiu, que veio do trabalho. Tá? Então, assim, de uma forma geral, quando você trabalha. Você agrega algum valor por teoria. Quando você agrega algum valor, você geralmente ganha uma parte desse valor de volta. Okay. É um dinheiro que vai entrar, seja por salário, por lucro, de alguma forma vai entrar na sua conta. Isso é o que você ganha. Você tem o que você gasta. Isso tem que gerenciar isso através de suas finanças pessoais. A diferença entre uma parte do que você agrega de valor que entra na sua conta e o que você gasta para sobreviver manter a sua família é o que você vai usar para investir e o investimento vai multiplicar isso e aí que você vai ficar rico não mas, mas então daqui... o que você falou que o trabalho não deixa rico nem não, o não. investimento deixa rico o que, que deixa rico pronto? <laughs> eu disse que investir não deixa rico investir ele acelera o processo ah. para você chegar lá o que requer é você ganhar dinheiro. Mas então, você concorda comigo? Eu te perguntei. Trabalhar, minha teoria é que o trabalho enriquece. Sim. Você perguntou não, se investir deixa rico. Não, eu perguntei se não, trabalhar Não, eu tô deixa viajando. É. Eu tô viajando, Kaique. Não. Tô? Tá bom, então ganhar dinheiro deixa rico, é, exatamente. É, é que, então, é que eu te falei, pra mim não é o investimento que vai te deixar rico, é o trabalho. Tem razão. Então, sim, o investimento não deixa rico, é o trabalho. Ou seja, eu podia estar dando curso desta merda <laughs> ganhando um puta é, dinheiro. Com certeza, com certeza. Então, assim, seria por Salário, por lucro, de alguma forma entrar na sua conta. Isso é o que você ganha. Você tem o que você gasta Isso tem que gerenciar isso através de suas finanças pessoais. A diferença entre uma parte do que você agrega de valor que entra na sua conta e o que você gasta para sobreviver manter a sua família é o que você vai usar para investir. E o investimento vai multiplicar isso e aí que você vai ficar rico? Não. Mas, mas então o que? Você falou que o trabalho não deixa rico, Caramba. nem o investimento deixa rico. O que, que deixa rico, pronto? <laughs> Eu disse que investir não deixa rico. Investir ele acelera o processo oh. para você chegar lá. O que requer é você. Ganhar dinheiro. Mas então, você concorda comigo? Eu te perguntei, trabalhar, a minha teoria é que o trabalho enriquece. Sim. Você não... perguntou se investir deixa rico. Não, eu perguntei se não, trabalhar. Eu tô deixa viajando? Rico. É. Eu tô viajando, Kaique? Não. Tô? Tá bom, então ganhar dinheiro deixa rico. É, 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 exatamente. Então, eu te, eu te falei, para mim não é o investimento que vai te deixar rico, é o trabalho. Tem razão, então sim, o investimento não deixa rico, é o trabalho. Ou seja, eu podia estar dando curso desta merda <laughs> ganhando um puta dinheiro. Mas, com certeza, com certeza. então assim, por Salário, por lucro, de alguma forma entra na sua conta. Isso é o que você ganha. Você tem o que você gasta. E você tem que gerenciar isso através de suas finanças pessoais. A diferença entre uma parte do que você agrega de valor que entra na sua conta e o que você gasta para sobreviver e manter a sua família,